Luego de que vários meios de La Prensa Rosa anunciaram a renúncia de Ana Brenda Contreras em Televisa, la famosa actriz se pronunciou em sua cuenta de Instagram, donde deu uma breve explicação. Junto a uma fotografia sua, Ana Brenda Contreras expressou: é o trabalho lama e y se esfuma é o azul craiola em ig y abundam las selfies em foros y las luces. Assimismo, la actriz USO Los hashtag. Cabe recordar que Ana Brenda Contreras estava gravando la segunda temporada de La Telenovela, Por Amar Sin Lei, pero finalmente decidió dejar las grabaciones ante nuevos proyectos. Por Amar Sin Lei, Tenia Gran Sintonia Y participam Altair Jarabo, David Zepeda e Y Julian Gil, Ana Brenda ha sido una de las atrices mais populares Y ha trabajado em grandes telenovelas como Por Amar Sin Lei, Lo Imperdonable, Y, La Que No Podía Amar. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.